Brasil e Argentina, o samba e o tango. Tão distantes e tão unidos por uma paixão, o futebol. Com a bola nos pés, disputa. Na política, cooperação. Tanto que a primeira viagem da presidenta Dilma Rousseff ao exterior foi em janeiro deste ano para a Argentina. Um vizinho que, junto com o Brasil, Paraguai e Uruguai, montaram há 20 anos o Mercosul. Se ainda não funciona de forma integrada como a União Europeia, que tem até uma moeda única, o euro, o Mercosul, nestes 20 anos de história, reduziu a burocracia no comércio e uniu as nações vizinhas. Incorporou a Venezuela, que está em processo de adesão ao bloco, além de países associados: Equador, Colômbia, Peru, Bolívia e Chile. O Mercosul também permitiu um aumento nos negócios, principalmente entre as duas nações mais ricas do bloco, Brasil e Argentina. A Argentina é o terceiro maior parceiro comercial do Brasil no mundo, só ficando atrás da China e dos Estados Unidos. O comércio entre os dois países saltou de 3 bilhões de dólares em 1991 para 33 bilhões de dólares em 2010. Os produtos mais comprados pelo Brasil são automóveis e peças além do trigo. Já nas vendas para o país vizinho se destacam veículos e minério de ferro. As exportações brasileiras para a Argentina crescem num ritmo acelerado. O Brasil tem um superávit crescente com a Argentina. Neste ano, de janeiro a novembro, esse superávit já superou os 5 bilhões de dólares. No ano passado inteiro esse superávit foi de 4 bi. É uma relação certamente muito positiva. Positiva para o Brasil e especialmente positiva para aquelas exportações brasileiras de produtos manufaturados.